olhando para aquela porta, imaginando se essa é a sua rota de fuga? Era uma das opções que eu estava considerando. E qual a outra opção? Colocar uma bala na sua cabeça. Claro, a menos que entregue sua arma distintiva agora mesmo. Ah, eu diria que essa não é uma boa opção. Ele tá na ventilação. Vamos lá. Interferência da mídia. Eu falei com o detetive Burke e ele me garantiu que está tentando acabar com isso da forma mais pacífica possível. Chefe. Quem está no comando desse circo? Eu estou, senhor. Bom, não está mais. Se importaria de me dizer que droga está acontecendo aqui? É o detetive John Chan. Ele teve alguns problemas. Quais? O Chan foi baleado em serviço 7 meses atrás, junto com o parceiro novato, Ray Jones, que perdeu a vida. Muitos policiais o culparam pela morte dele. Ainda o culpam. O Chan estava sofrendo de estresse pós-traumático e foi indicado para um psiquiatra da polícia. Estava em progresso, tanto que na semana passada recebeu alta e permissão para trabalhar. Parece que a avaliação dele foi imprecisa. Essa é a grande droga da frase do século, Matthews. Qual é a situação ali dentro? Bloqueio total. Os sinais de telefone estão bloqueados. Estamos nos comunicando com o detetive Burke via rádio. Pelo menos essa é uma boa notícia. Eu quero falar com o Burke. O Chan ficou louco, senhor. Ele atirou no Mix a sangue frio. A gente deu pra ele a oportunidade de se render, mas parece que ele não tá disposto. Ele já matou mais 3 policiais e uma novata. A policial Taylor. Eu tenho uma equipe da SWAT preparada. Se você não parar com isso, eles irão. Entendido. Desgraçado. Música.